so I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. Got a body like a cocaine, she likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely, I want that body, baby, show me. She's got a body like a cocaine, she likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely, I want that body, baby, show me. I heard you look good when you're undressed. I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control. And all the boys say she was sent from the heavens, but I'm not too sure that this girl is a blessing. She's got the devil's eyes and they'll cut you like a weapon. She's stuck in my mind like a bad obsession. Got bad intentions. She's got a body like a ghosting. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a ghosting. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.
Arthur. Pocotó. Faleceu. Tudo bom? Cadê o Arthur? Tá de ressaca ainda? Maravilha. Ah, show. Como é que tá o som do microfone, ô Estrela? Tá muito alto, tá baixo? Provavelmente era baixo. É, eu aumentei o máximo que dava, não tá indo. Acho que é o mesmo microfone que não vai mais que isso, eu acho. Será que vai ficar estourado agora? Como é que ficou? Eu dei uma aumentada no onde deu ali, ver se ficou bom. Hoje é aniversário dela. Eita! Chegou no ânimo, hein? Simbora, simbora. Vamos fazer a missão do meu irmão. Vamos fazer a missão do meu irmão. Manda ele entrar aí já, bora. Bora, bora. Eu tô juntando ouro agora pra pegar o Moonshine. Pegar o quê? Moonshine, a tiazinha lá que tem a cara queimada lá. Ah. E vinho que tá aceso aqui. Naguila. Ah, maracujá. Ô, eu Eric, não está, por favor, deixa o recado após assinar. Meu Deus, peraí, já volto. Beleza, deixa eu só baixar o volume aqui, peraí. Não vai baixar, não. Opa, quem chegou? Na hora, Patete. E aí, meu querido? Já aproveita e fala um oi pra live aí. Nós está em live? Ah, não. Ah, agora... Eu fico com vergonha. Até vergonha. Ah, eu também tenho. Calma aí, eu vou botar pra seguir você. Você tá na sessão já ou não? Eu tô na sessão aqui, mano. Será que eu vou seguir você então? Pronto, mudando a sessão. O Pocotó Simulator. Você já fez alguma missão ou não? Ah, eu fiz só as do começo só. Aí agora eu tenho que fazer. Agora eu tô nas missões dos. Tem que conhecer os xerifes lá. Ah, sei, sei. Mas o negócio é fazer que a gente descobriu. Faz as missões com a honra baixa, depois faz tudo com a missão com a honra alta. É, com a honra alta. O Eric tava falando. Sabe criar bando? Só tem dois só, não. É, você precisa criar um bando. Aperta L. Vai lá em bando. Aí aperta espaço pra formar um bando temporário. Aí é só botar em formar. Aí chama nós. Larguita como? Daquele jeito. O Eric falou que você quebrou o jarro dele. Não, é meu, eu quebrei. Vocês quebraram o jarro? Ele é muito burro, ele quebrou. Cala a boca. É muito burro esse moleque. Cala a boca. Aoa!
Seja bem-vindo, ovo pobre. Ovo pobre. Que é o nome dela? Seja bem-vindo, é nóis. Deixa eu ver. Tá, faz convite. Já tô. Vamos matar o Yuri? Já tô no ele tá na HQ. Então, oxi. Isso existe ainda? Chamar o. O Yuri só acho que ele tá fazendo um plantão, mano. Deve ser se ele entrar, fechar, porque eu acho que o Alisson não vai entrar, né? Quem é o Alisson? Ah, então. A maior cota. Pensei que ele ia entrar hoje, porque hoje é domingão, né? Aí pelo é. Jeito não vai não. Eita porra, eu vou fazendo merda. Bora, pô, tá entrando na sessão já, Pateta. Nossa, eu fui na água, mas é fundo. Ele tá na sessão já, do Pateta já? Eu tô já tá aqui, nossa, já, já tá no... Aí já tá todo o mesmo bando, já tá um bando de só bandido. Só falta eu, quase, então. Quase matei meu cavalo afogado. Ah lá, vai matar, vai matar. Quase matou o manco. Ai, caraca, eu entrei nossa, na água ali, aí eu passo no pescoço, mano. Caraca. Pronto, me chama pro bando, hein. Me chama pro bando. Caraca, seu irmão também tá com os cabelos tudo branco, hein. Ô, pau, quem chegou aqui na live? Quem será que é? Quem será que é? O meu é chinês, o velho chinês, vendedor de pastel de flango. Pastel de flango? Flango. Olha os cavalos estranhos. O meu cavalo é taradão, tá ligado, né? Ele não pode ver o cavalinho de costa que já vai assim, ó. Não. Meu Deus. Mano, eu só não posso ficar perto do cavalo do Eric, porque o cavalo do Eric é um boi, filho. Aquele lá... É, mas ele é um veado, é veado. O cavalo dele é veado, tem chifre, é unicórnio, eu nunca vi. O cavalo é unicórnio. Unicórnio. Respeita meu pouco, entendeu? Unicórnio. Senão vou ter que acreditar todo mundo aqui. Ah, o Eric, eu comprei outra arma, que ela é melhor, uma arma de repetição. Ai, comprou qual? Vou ter que ver no o nome dela agora no catálogo, mano, pra te passar. Ela é melhor. Deixa eu comprei uma. Eu comprei a Riff Longate Block. Cabe só, deixa eu abrir aqui, peraí. Aqui do lado, aqui. Arma... Vou lá. Deixa eu ver. Foi arma de repetição. Foi a Lancaster de repetição. Ah, você comprou a Lancaster. Então, ela pra matar os carinhos, eu senti que ela tá melhorzinha, viu? Ah, já marcou já, Felipe? Não, acho que é? Eu vou lá. Nossa senhora! Nossa! Você viu isso? Eu te dou carona, Pateta. Meu carro. Meu Deus, não lacei. Acho que tá sem fogo, amigo. Merda. Mas dá pra laçar. Ai, caraca. Peguei dois mapas do tesouro hoje. Mano, um mapa do tesouro tava numa cachoeira. E o negócio tava em cima da cachoeira, mano. Eles é a pinga de alambique. Eita. É, Pateta. Aí você vai tomar pinga de alambique. Cachaceira, não é? Eu nunca tomei pinga de alambique. Não? É deve muito ser. Gostoso, cara. Ah, deve ser forte. É docinha. É docinho o bagulho. O negócio que eu achei muito bom, que foi você que me falou e eu fui comprar pra experimentar, foi o shop de vinho que... O shop de vinho. Rapaz. É bagulho muito bom, né? Bom demais, pô. Eu já gosto de vinho, né? Vinho eu gostava já. É. Aí sinal de chope de vinho, rapaz. Pateta, como que é o nome daquele bagulho que é vinho misturado com leite condensado? Aqui a gente chama de pau na coxa. Eu esqueci a pau na coxa, meu pai falou que era xixi de moça. É que depende do lugar, mano. Tem lugar que chama. Cada lugar chama de um jeito, né? É que nem. Espanhola, lembrei, coro. Então, você fala só o vinho com leite moça, né? Lembrei depois que meu irmão falou. É. Moleque do caralho. Calma, eu vou morrer. Meu pau que eu tô precisando ser limpo. Ah, o meu tá de boa. O meu tá sujo. Tá sujo, mas tá brilhando do mesmo jeito. Ah, aquelas missãozinhas que tem da laranjinha ali pra fazer? Ah. Eu tava fazendo o recebo sozinho, mano. Só? Apanhei pra caramba, mas fiz. Sabe o que eu tava fazendo sozinho, Pateta? É. Eu tava fazendo caçador de recompensa sozinho.
É, então, eu enchi a... o nosso mercador lá, eu enchi minha... meu negócio, né? Que eu precisava. Poxa, ó, fiquei ontem. Ai, fiquei ontem a parte da noite um tempão caçando, mano. Aí eu pegava dois coelhos, um veado, aí levava lá. Dois coelhos, um veado, levava lá. Pateta, pateta. Ai, caralho. Vou pegar o boi, vou pegar o boi. Vou pegar o boi. Vai, seu trouxa. Bora, buguei aqui já. Ai. Eu freio de mão, filho. Eu freio ABS. Não tem freio, não, parceiro. Ó, cheguei, ó. Meu Deus. Um jogador? Não, era pra colocar iniciar a missão. É só cancelar, qualquer coisa. Niter. Começa de novo. Volta. Aí coloca iniciar a missão. Que vai só nós três, só. Aí sim. Não fica procurando outro jogador, sabe? Entendi. Aí. Ai, ai. Não. Ovo pobre. Ovo pobre é da hora. É meu primo, ele tá aqui do meu lado, cara. Ele tá na minha cama, esse vagabundo. Nem sua puta. Ele tá. Meu Deus, ele tá pedindo na minha cama, meu Deus. É, primo pode, porra. E a raiz tá atrás de mim. Né, Fedor? Ai. Tá dormindo, não? Milagre, né? Pula fuminhos, pula fuminhos, pula fuminhos, não quero saber. Pula, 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 pula. Whisky, por que você foi lá pro outro lado? Vem pra cá, oxe. Meu cavalinho de despacho, bora despachinho. Vai vendo, o Eric, eu fui... Eu tava lá na, no caçador lá, vendendo as peles pra ele, né? Aí eu fui aproveitar com a fogueira do cara pra preparar umas carnes pra mim, né? Pra ter umas carnes prontas ali. Ai, carai, foi mal. Uh-huh. Aí apareceu um outro jogador, ficou apontando a arma pra minha cara. Só que não atirava, só ficou apontando a arma. Aí daqui a pouco ele começou a dar tiro. Eu fechei o bagulho, puxei minha arma e consegui atirar nele ainda, mano. Caraca! Olha esses caras! Tá tudo lá na frente, lá. Ó, tem um aqui. Caralho, esse maluco não morreu. Mano, é 20 tiros pra matar um cara. Ai, cara, tem gente nas costas. É, os caras. Oxe, como que não morreu? O Rush é um pateta que nem loucão. Tem uma habilidade incrível de passar os tiros pra tirar boné, mas rapaz. Se foi só você. Nossa, matei um louco com tiro no cu. Beleza. Subi a escadinha só pra matar o cara. O cara tomou um headshot só porque era careca. Se tivesse cabelo, eu não tinha tomado. Mano, não. Minha arma tá tirando chumbinho, cara. Olha a fumaça preta que tá saindo dela. Tá correndo. Hoje eu tava esperando meu cavalo, fi. Já chama o cavalo, já. O meu tá aqui, ó. Ah, o seu tá aí. Bem despachinho. Despachinho, bora, despacho, foda. Bora, despacho, bora. Atira nos caras, mano. Olha, filha da mãe. Tem que amarrar ele. Atirando, tá desviando. Já puxa, já puxa a corda. Tá? Tô indo reto, tô indo reto. Tá direito aqui. Então vai lá, vai lá. Bora, uísque, corói.
O fôlego do meu cavalo tá ficando alto agora, mano. Você já deu bom aqui, Eric? Você viu como que o meu fôlego tá, né, Pateta, do cavalo? Toma. O fôlego tá com... Tem que laçar ele. Tem que ai, laçar? Tem que laçar. Ah. Tá vendo ali, ó? Amarre os ladrões antes que escapem. Cara, meu bugou, cara. Vou morrer. Erra! Nossa, tô laçando o cara dentro da água. Meu Deus. Nossa, deixa eu pegar isso, vai morrer. Aqui tá pego. Aqui também. Meu bugou, joguei a corda ficou esticadona. Aqui o que já foi já. Não, nem é pra largar não, esse desgraçado. Simbora. Esse cara aqui, esses caras agora é nossa? É nossa propriedade agora? Tem que levar o que quiser com eles. Pode fazer o que quiser? Rapaz! I'm out of here! Meu Deus! Eu tô dando chicotada no meu aqui, ó. Arranjei alguém pra jogar truco comigo. Aê! Caraca, eu nem lembro mais como que joga truco, mano. Faz tanto tempo que eu nem sei mais. Eu jogava quando não era pra escola. Talvez estudar e ficar jogando truco no fundo da sala. Cala a boca, maluco. Toma. Nossa, eu tô indo pro lugar errado. Tô pensando em bater no maluco, tô indo pro lugar errado aqui. Nossa, eu preparei um monte de carne hoje pra... Pô, o cara tá parado aqui bem no trilho do trem e o uhum. Ah, agora entendi. Ô, tio, olha aqui, ó. Pra você, ó. Ó, encomenda. Lanchinho. Lanche pro trem? Where's my property? I don't really know what you're talking about, Clinton. Lanchinho, nossa, que roupa de pobre, Felipe. Parece a minha. Cala a boca. Mas também não tinha roupa até pra ter que comprar. A gente comprou a mesma roupa. É, olha lá, desenho igualzinho, olha lá. Beleza. Não dá pra pular, não. Kill these men, will you? In fact, don't kill them. Leave them on the tracks. Ah, tá. Então é pra matar. Thieves! E aí? E aí, nós matamos ou deixa no trilho? Deixa no trilho? Oxi, salvar. Você acha que vamos ajudar? Deixa no trilho, deixa no trilho. Deixa no trilho. Deixa no trilho? Vocês querem ver a discórdia mesmo, né? Oh! Eu vim pra esse mundo pra fazer isso mesmo. Cadê o despacho? Ô, despacho! Eu nunca vou fazer. Vamos ver quem chega primeiro, vamos ver qual chega primeiro. Opa, já chegou, meu já tá aqui já. Olha o monco vindo atrás do despacho ali, ó. Olha o bagulho. Nossa, que delícia! Ai, galera! Olha, arrastou. Olha o bagulho levando. Arrastou. A carne nós já tem. Falei pra você, né? Que o. Você leva alguma coisa? O meu irmão foi atropelado por um trem. Nossa. Mas bateu de leve. Tá vivo até hoje. Tá sim. Só foi o cotovelo que quebrou. Nossa! O trem passou na hora que tava passando, tipo assim, ele tava fora já. Então o trem só deu uma batida mesmo. Só deu um beijinho. Pelinho de eu te amo. Load infinito agora. Vai aparecer os três tochos em algum lugar do mapa. Perdi. Os três otários. Ah, a Paola mandou um vídeo pra mim pra como jogar RP de Red Dead só com a versão online. Caraca. É. Ó, o ouro. Aqui, ó. Vem cá, despachinho. Oi, despacho. Ó, manco. Minha ronda tá no vermelho ainda, você acredita? O meu também, mas desceu um pouco porque eu tava fazendo as coisas hoje. Mas tá no full vermelho. Mas deu uma descida. Mas depois eu tenho que ir baixo, tem que subir de novo pro branquinho pra ver se aparece mais missão depois. É. Ó, o cavalinho dançando.
De ladinho. O outro lado. Agora dançarina. Mano, meu cavalo tem um sacão, mano. Você é doido? Mano, tem um sacão. Beleza. Já vamos pro outro do xerife lá, Felipe. Marca lá. Ó, a missão diária, vocês têm que pegar um carinha que não é. Que não é play, né? NPC. Fazer ele ficar hostil e arrastar ele o. Acho que é 700 metros, acho, tá? Caraca. Tem que vender 5 penas. É isso aqui. Dá pra dar fast travel lá pra lá, não dá? Onde pra matar? Tá longe? Bora. De popota mesmo? Bom. E bora. A festa tem que aguentar. Ó! Caraca! Oi! Eu e o Pateta foi, mas a gente pulou um no outro. A gente ficou lá e pulou junto ao mesmo tempo. Tem que trocar. Chama o cavalo, chama o cavalo. Chama o cavalo. Toma. A gente pulou um no cavalo do outro. Beleza. A gente fica de ladinho. Tá chovendo, cara, tá chovendo. É bom que eu chamo o cavalo. É bom que eu não preciso pular o cavalo já tá limpo. É. Só colocar. Cadê o shampoo? Cadê o shampoo? Shampoo nessa época era banho de porco, não era? Casava banho de porco. Nessa época é só perfuminho. É, bem isso mesmo. Bora, Pateta! Me deu uma cansada o Pocotó. Não tá nem na metade, cara. Vou ter que juntar ouro agora pra fazer nosso episódio do Moonshine lá, pra fazer as missões. Vai ter bastante missão pra fazer. A maior breu, não tô enxergando é nada. Eu vou com... Vamos... Será que eu já posso colocar... O farol no meu cavalo? Beleza! Eu acho que pode, mano. Colocar um xenon nele. Daqui a pouco instalar uma suspensão a ar. É. Por que que tá vermelho? É. É urso ou lobo? Será que é urso? É, não, é onça, é onça. É onça, é onça? É jacuatiri. Cara, tá atrás de mim, o cavalo não anda. Me derrubou. Me fudi. Mentira. Mano, me fudi, pera aí. Ai, vou morrer. Ai, vou morrer. Cadê a jacuatiri? Vou morrer. Ai. Meu pescoço. Matei. Nossa. Nossa, matei bonito, cara. Barra e deitar, cadê? Barra e deitar. Peguei, Pateta. Meu cavalo, ele ficou com medo, ele parou de correr, mano. Trancou o cu o cavalo. Cadê? Meu cavalo agora. Cadê esse bostinho? Vai, vambora. Vai pegar não, ó. Pode pegar. Vai pegar não? Pura. Pô, é 3 estrelas, Eric. Você precisa, eu acho. Precisa não? É 3 estrelas, cara. 3 estrelas. Mentira. Pega ela e leva. Não, mas leva pro caçador, pra você já ter a. É mesmo, mano? A pele? É. Caraca, ele é 3 estrelas, eu vou pegar pra mim, pera. Sai desgraça. Eu já tenho ela de 3 estrelas já. Eu vou esfolar. Depois joga a carcaça também, que o caçador compra a carcaça, tá? Pera aí. Deixa eu colocar aqui no pocotó. Eu ficava deixando essa carcaça aí, depois descobri que o caçador pega ela, filho. Ou leva a carcaça ou dá pra levar lá também? Dá pra levar. Marca um caçador aí pra você já vender ela já. Uhum. Acho que tem um caçador aqui por perto. Ah, né? Vai passar por um. Não, o que que é Gans aqui? Que é o quê? É um armadilha habilidoso que pode criar amuletos, peças de vestuário e equipamentos se você fornecer. Ah, tem um necessário. Tem um no caminho perto. Animais inteiros, peles, couro e aqui, é nesse maluco aqui mesmo. Tem um perto do rio.
É isso mesmo, é o Gus. Então, é o Gus. É o Gus, o bar. O lugar. Bora. Se bora. Já é no caminho. Aí? Vocês vão lá que eu vou lá pro bagulho da missão. Mano, que eu matei de filhote de urso hoje. Velho! Meu Deus, você matou os filhotes de urso batendo. Nossa, matei um monte hoje. Você é mau. E eu preciso aumentar o meu bagulho de marcador pra. Eu preciso aumentar o bagulho do marcador pra pegar a carroça, mano. Ai, cara, fica pra trás. Nossa, seu cavalo me derrubou a pateta, meu Deus, cara. Eu vi. Meu Deus, nem vendo. Meu Deus, cara. Nem vendo. Ai, cara. Tá o manco. Ele é brabo. O manco é? Mano! Foi o maluco ali. Ó, a carcaça do show, a carcaça. Tá batendo no cavalo do cara agora. Ele ficou vermelhinho pra você? Se eu começar a tirar cabo com você, velho. Quando ele ficar vermelhinho, sei lá, você tá arrastando ele. Ai, caralho. Toma! Nossa! Olha. Bati sem querer. Sem querer? Não tive a intenção. Vai, mano. Agora ele tá. Não, não, sobe nossa. Sobe no cavalo e arrasta ele. Vai morrer. Você tem que arrastar ele com o cavalo, você tem que arrastar no cavalo. Laça ele. Tá, ele me deitou, eu morri. Filho da criança. Pisoteei ele aqui. Eu vou segurar sua carcaça aqui, que sua carcaça tá aqui no chão. Tá. Mano, pior que choveu, a folha tá toda molhada, cara. Tá fazendo um barulhinho mó. Né? Deixa eu marcar o... O Gus aqui, peraí. Pronto. Até cortar caminho. Caraca, que pulão! Cadê vocês? Eu tô indo lá pro Gus pra vender o bagulho lá pra você. Fechou. Pode você tá entregar. Aqui, você tá no meu caminho aqui. Tô vendo para o seu cavalo. Eu tô aqui, ó. Simbora. Iha! Opa, quer descer? Ó, ó. Opa, o Gazi aqui. Opa, pra cima. Pera, eu vou tirar da minha coisa aqui, ó. Aí você pega ela já. Pera aí. Joga aí. Pode jogar na fogueira? Joga no chão. Bom. Meu Deus. Vai, travei, travei, travei. Essa de maracujá é muito boa, cara. Aí! Mano, e eu caí hoje no precipício, mas caí mesmo, sabe? Não sei se... Parece que eu tava pôr de paraquedas. Meu Deus. Eu fui cortar caminho, mano. Tava correndo, tava com a pele bonita, cara. A pele de
trila. Aí eu tava correndo aí, tipo, falei, ah, vou cortar caminho. Eu tenho que colocar no cavalo a carcaça. Não apareceu pra você, não? Não. Ué? Só apareceu pele só pra me vender. Põe no pocotó. Eu tenho que colocar no pocotó. Não tem nada pra me vender pra ele, não. Ué? Por que será? Eu não comprei. Eu tava vendendo pra ele as carcassinhas, tudo. Não tá aparecendo pra me vender nada pra ele, não. Ih, então joga fora. Olha lá. Moloco, vou deixar aqui. Se você usar, você tem que me vender. Você tem que comprar de mim, entendeu? Nossa, caiu pro cavalo. Já chegou na missão já, Felipe? Não, tá chegando. Ó. Nossa! Você fez? Beleza. Caí do morro. Eu bati no morro, eu voei o cavalo. Mano, meu cavalo caiu. Me fudeu, mano. O cavalo morreu. Ih, lobo! Olha os lobos. Teta, oi. Tem reanimador aí? Eu não sei, cadê você? Vai, o lobo tá de mim. Já cheguei já, hein? Caralho! Calma aí, sem missão, Felipe. Vê. Calma aí. Deixa eu ver um bagulho. Aê, parceiro. Vem, lobinho, vem. Vem que o pai é bravo. Vocês estão perto de algum bagulho de venda? Ah, vocês estão perto do Gus, mano. Acho que eu vou ir no Gus primeiro, porque eu tô com a pele de coelho aqui. Ó, oh, eu peguei um lobo e eu vou levar a carcaça dele pra ver se eu consigo vender também. Se eu não tô enganado, tá vendendo, mano. Meu Deus, eu morri de novo, cara. Eu caí do penhasco. Mula. Tá pior que eu, pô. Tô. E eu fui jogar Valorant hoje, né? Fui ver se eu sabia jogar ainda, né? Aí, mano, todo mundo morreu, só tinha eu. E eu tava com o bagulho pra colocar, né? Pra... Eita, porra. Eu tava com o negócio lá pra... Da bomba lá, né? Só que ao invés de eu colocar o bagulho, eu fiquei caçando os caras pra matar. Só que não tinha mais ninguém pra matar, cara. Mano, meu cavalo morreu, cara. Vai vir o cavalinho. Pode correr seu cavalo ativo, pagando suas taxas veterinárias. Nossa. Você pagou seguro quando você pegou ele, né? Paguei. Ah, então beleza, daqui a pouco ele volta. Pateta. Não, eu tenho que ir lá pagar o bagulho do veterinário. A cerveja tá aqui, ó. Viu a cerveja. Eu vou ter que ir lá no estábulo, mano. Tem algum aqui perto? Não tem, cara. Blackwatch tem. Então eu vou vir pra cá, ó. Vou vir aqui na viagem rápida aqui. Rapidão. Tem que ir lá cuidar do meu pocotó. Que veio a cerveja. Mano, eu ainda vou matar meu cavalo afogado, mano, uma hora dessa. Meu Deus. Mano, e de ficar passando no rio. Eita, pô. Acho que não ficou aqui, não. Sim. Só se não vou dar, tá? Sabe não. Vou dar a volta. Mania de cortar caminho? Só me estrepa, cara aí. É igual eu. Eu tô preso aqui nas pedras, meu cavalo não passa. Aí, passou. É GTA não, fi. É, então, ninguém me avisou, porra. Pra mim. Rockstar, GTA, Rockstar. O uísque já veio aqui já, ó. Só que vai, eu quero ir. Cavalo. É só dar uma volta na pedra, fio. Oh. Meu cavalo não quer passar na pedra.
problema é como chegar lá em cima agora. Quem é que ele passou ali? É você? Fui eu. Quase que eu passei direto pelo vento. Chega freando e... Quase que me atropela, arma rapaz. Mano, meu cavalo não quer subir morro de jeito nenhum, pelo amor de Deus. Hey, over here. Aí, subi. Now that's what ah, I like meu to see. Isso, suculenta, mano. Vender. Eita, mano, apareceu carcaça pra vender, por quê? Pera aí, tem um esconderijo aqui perto, mano. Ô, pra quem que eu vendo, Eric? É brinco, colar? No mercado clandestino. Ah, suspeito de princípio, porque eu vou no mercado normal. Ô, Eric. Os caras não tem noção de vender. Não tô lá pra vender carcaça mais não. Tô falando? Ah, então, eu lembro que eu tava vendendo, mano. Essa coisa tá no fogo. Bora sair dessa carcaça aqui, então. Tá aqui no fogo ali, ó. O que foi a sua costa? Não dá pra passar, não? Só vende só se for o animal inteiro, né? Não, então, tipo, é que... Cabeça, eu, saiba, eu consigo vender assim. Eu tenho que ver a outra live depois, mas eu peguei carcaça depois de ter matado o bicho, tava vendendo a carcaça junto. Eu só não lembro de que bicho que era agora. Que ele pulou do penhasco, meu Eric. Pronto. O cavalo morto aqui é o do Eric, né? Deve ser. É muito burro. Olha o cavalo morto. Encontrou um esconderijo, olha lá, ó. Pera aí, Eric, espera nós pra nós participar. Vem! Não, mano, tem muito cara. Calma aí, acho que eu tô. Tem que marcar aí. Dá pra dar fast travel pra lá, não dá? Dá, é armadilho. Calma aí. Vem que o pai tá como? Só atirando, filho de longe. Dá fast travel pra onde, Eric? Armadilho. Vem, senão eu vou acabar com a brincadeira já, fi. Até eu chegar, isso já acabou, então eu vou esperar vocês acabarem aí. Meu, não tem coisa não, Eric. Não tem fresh travel pra lá não, acho que eu nunca passei lá. Pra ter fresh travel pra lá, tem que passar na cidade primeiro, né? Nossa, tá fazendo como? Não, tem que ir numa boca de viagem rápida. Então, tem... mas lá, pra mim não, não tem bagulho perto, não tem bagulho de viagem rápida perto. Dá pra gente ir de Pocotá, mas até chegar lá, acabou já. Acabou deixa, com a festa. Deixa o Eric acabar lá. Pega o lobo. Mentira, a raposa. Mata a raposa. A raposinha. Espera o Eric acabar lá, né? Ó, tem que matar algum bicho com pena pra vocês venderem as penas pra fazer a missão diária também. Cagada da peste. Subi pro level 24. Vou saquear todo mundo aqui agora. Mano, acabei... como tem gente? Eu acabei de roubar o cavalo do cara. Mano, acabei de achar uma raposa vermelha, 3 estrelas, velho. Pega. Pronto. Matei. Eu quero achar. Quero achar os bichos coisados, mano. Eu quero ver. Lendário. Quero achar os bichos lendários, mano. Então, eu tô com o mapa de onde tem eles. Bora! Eu tenho um mapinha. Bora caçar eles? Bora! Tem um mapinha aqui, eu vou mandar pra vocês o link, peraí. É porque é na. É no site aqui, ó. Tinha um homem aqui. Eu atropelei o cara, velho. Ó, mandei lá no Discord lá. Aham. Ali ele mostra onde tá cada bicho lendário e tal. Mas eu, eu,
Nossa, Pateta, eu tô saqueando os caras aqui, né? Logo encontrei uma vez o tesouro. Eu tinha dois, hoje nem sabia, mano. Eu fiz os dois. Eu já vou ir atrás. Vamos fazer a missão do Felipe? Aí depois fácil a gente caça animal lendário, né? Animal lendário. Ajuda ele. Peraí, deixa eu ir aqui no catálogo. Pode dar pra missão, Felipe, vai lá. Calma aí que eu vou vender a raposa louca aqui. Tá. Raposa louca. Ó, perfeita. É louco. Vender. Ah, não me dá 10 mil aí nesta feira. Caraca, 5 conto, mano. Só isso. Gordinho, mão de vaca do cara. Vou te dar uma flechada no joelho. Flechada no joelho? Só pra ele sentir o gosto, só que eu quero continuar vendendo os bolos. O cara é gordinho, o único joelho que ele usa é o joelho de porco. Beleza. Pô, tem um maluco no meu serviço lá que ele faz um joelho de porco assado, mano. Fica bom pra caralho. Joelhinho de porco, hein? Tu regaça, né, Pateta? Porra, ele fez o sei se é esse Natal agora, o do outro ano. Aí antes de ir embora, fui lá comer, mano. Rapaz. Não é um joelho de porco, não, cara. Não tinha como ser. É por isso que o porco é o melhor amigo do homem, cara. Ei. Eu vou morrer, mano. Gente, velho. Eu tô aqui no bagulho da missão, tem uns cavalos aqui. Bando doido lá do xerife lá. Vai crer que nós pegamos um carinha que ele deixou fugir. O cara deixou os outros fugir, não é que tem que ficar caçando esses caras. Entendeu? Ele fica deixando os outros fugir, é nós que tem que caçar, né? Eu acho que são os cachorros. Dá frente, maluco, eu já tô bravo já. Né? Não, foi passar ali, o maluco foi, jogou o cavalo pra cima de mim, tropeçou, caiu. Opa, drink de cavalo. Eu tô que nem naquele filme indiano lá, que o maluco passou derrapando por debaixo do caminhão. Asa, mano, aquele lá é muito bom, viu? Falar pra você. Filmão, fi. Filmaço, você é louco. Foi de lado, né, mano? Mas também é cavalo indiano, fi, outro nível, né? É, cara, lá é outro mundo, aquele país lá, você é louco. Ai, cara, o cavalo passa de lado lá, é embaçado. Melhor que o Velozes Furiosos, passar de volta da carreta com o carro. Quero ver fazer com o cavalo, filho. Não é não? Com carro é fácil. Ele fala assim, ô Toretto, você é fraco. Com carro qualquer um faz. Cavalo. Tentando matar os passarinhos voando. Não, eu ia trocar de roupa, cara. Ia. Você é muito burro, você não avisou nada. Falou certo, ia. Ia. Mula. Raíssa, vem ver cachaça. Deve ter dormido. Será que ela dormiu? Eu também tô querendo dormir, tirar um cochilo. Tá fora já. Vai trabalhar. Acabará hoje ainda? Meu irmão vai. Ixi.
Mano, essas fotinhas, mano, tudo amarelada do tempo antigo, cara. Isso é doido. E ontem eu fui buscar a Raíssa, né, Pantera, na estação lá. Aí eu fui sozinho, né? Aí ela olhou assim, oxi, você pode não ver eu junto, não? Aí eu, não. E largou o carro do Salmão? Ah, você foi dirigindo? Aham. Uhum. Eu fui de carro. Fui de carro. É, da outra. Já tocou, queria fazer strike já. O pessoal tá passando de bicicleta do lado assim, sabe? Abre a porta. Tá aquele pessoal que fica na beira da estrada ali assim, andando de bicicleta? Nossa. Só trai, strike! Derruba todo mundo. Um povo que é corajoso, mano, é o pessoal que quando tem sorte. Vai fazer caminhar, vai ficar procissão, né? Até parecida, essas coisas, mano. Cara, eu não decorrei, não, sai na Dutra lá andando lá e tem uns doidos, sei lá, né? É. Sempre tem uns retardados que. Aperta F. Só falta o seu irmão, né? Deixa eu ver. É, yes. Aperta aí. Tava comprando munição. Parabéns, viu, seu cuco? Eu acho que eu também preciso de munição. Se eu não tiver, vocês atiram. Preciso, mas não comprou, né? Oi? Preciso, mas não comprou, né? É, não, tá no. Tá nos correios. Eita porra. Então tem que passar pra pegar. What? An idiot. Ah lá, cara, me xingando outro. He said he wouldn't run away. Pula. Pula cavalo. Bora. Será que consigo? Não, esse é meu. Já hoje o cavalo tá todo zoado, todo uma bosta. Respeito o banco, pô. Meu cavalo tá assim não, fi. Meu não gosta de boi não, fi. Aí, coloquei uma roupinha decente agora pra dentro. Mentira, não é decente não. Bota seu irmão comprar uma roupa que nem a nossa. Tá bom, quem tirou? Comemoração. Meu Deus, meu cavalo me derrubou. Eu tava tomando bagulho e me derrubou, cara. Ah, Deus. Esse aqui que tem que pegar os caras lá embaixo, lá, né? Tem que matar os caras. Nossa, cara, esse aqui é mó B.O., cara. Mano, não, cavalo louco. Pô, os caras tá atento já na gente aqui? Nossa, pra frente aí, deve ter alertado os caras. Eu nem cheguei aí que eu caí. Nem cheguei. Vai matar os caras tudinho, vai chegar só pra passear. Eu vou passar aqui aí comigo, tá ligado? Vai saquear geral. Cadê o cavalo? Cadê mais gente? Onde? Nossa, tá uma neblina ali embaixo. Tá mó irritante a gente chegar. Mano, isso que é da hora, cara. Quando tá uma neblina, você não vê porra nenhuma. Que já era. Tá correndo lá, ó. Acertei. Morreu. Morreu não. Dias. Bora. Amarre fora da lei. Amarra aí, que eu vou saquear, fi. Cara, que presunto. Pariu. E aí, tio? Conhece minha corda? Aqui, ó. Já desci com o cavalo já pra aqui tá amarrado. Não dá pra usar o cavalo agora, tem que levar na costa. É. Sério? Aham, esse aqui tem que levar na costa, pelo menos agora. Eu levo ele na. Tá com munição, Eric? Tô. Tá, vou levar ele nas costas, então vocês protegem nós. Bora. Cansar no fogo o que, rapaz? Levanta daí, mano. Isso não é hora de. Oh, meu Deus do céu. Nossa, os NPC correndo, bora. Pensei que os caras vão descer aqui já de capocotó, né? Deixa eu pegar minha pistolinha aqui, pô. Cara, a gente focou a tua vida.
Ah, eu vou me educar, não ganha mal. Ó, tem um monte aqui, ó. Fica do lado. Bora, Pateta, bora, Pateta. Bora, tem gente vindo nas costas nossa aí, ó. Headshot. Double kill. Aê, ah, nossa, mano, que diabo é isso? Bora, Whisky, bora. Mano, seu cavalo é muito gordão, mano. Dona, né? Meu cavalo morreu, mano. Você subiu no cavalo? Não. Eu só vi a explosão. O cavalo se assustou com um barulho alto. Não. Oh, só tá aqui do lado aqui, mano. Eu. Nem viu, cara. Reloader. Mano, tá a pistola que ela tira festinha, cara, não é possível. Você já limpou ela? Já. Não perdi nada, essa pistola é muito fraca. É, então eu troquei agora. O Eric não perde a oportunidade de saquear os caras, né? Não perde, mano. Oxi, o que dá dinheiro aqui é você saquear os caras, fi? Nossa, eu vou morrer. Olha em cima. Em cima de novo. Vou pegar a hangout. Ih, roda o pião no chão, velho. De nada, tá? Cala sua boca. Costuma. Costuma não, fi. Ai, soltei o cara. Eu esqueci que não dá pra. Não precisa ficar recarregando. Ai, tio, vem, vem. Explosão, te acabou, toma conta do verão. Mano, o carinha correndo com a arma nesse jogo, ele parece que tá todo cagado, velho. Já morreu, já. Calma, Érico, eu já matei, pô. Não era eu, não, era Pateta. Só por garantia. Mano, tem uma caixinha de ouro ali, ó. Quero investigar aqui. Deixa eu ir. I've got money. And a lot of money, and I'll pay a lot. Hey, here's an idea. Take my hat, put it on the dead guy over there. You take him in as me, I go free, and you get rich. Oh, and mentira. I won't kill anybody else. I swear. And mentira. I'm a changed man. Mentira, não mata ele. Please, please, I'm begging you, set me free. Please. Out of heart. E aí? Recusar a oferta, oxi. Ou vamos aceitar? Ih, apertei recusar já. Aceita pra ver se você... Ah, já foi. Recusei. Não, o esquema era nós aceitar, deixava ele dar o dinheiro pra nós, depois ia lá e matava ele e levava o corpo dele, ganhava os dois dinheiro. Tonks. É, agora já foi. Ah, já foi. Amanco. Bora. Whisky. Da cavalo, bora. Hey boy, easy boy. É o no história o Arthur fica falando isso. Tomou um tapão, fi. Tá batendo o cara? Uhum. Toma, cala a boca. Ô desgraçado, já que você cala a boca, meu filho, toma.
Cala a boca, meu filho. Toma na cara de novo, ó. Toma. Boca não cala a boca. Ah, não. Ó o porquinho, ó o porquinho, ó o porquinho. Mata o porquinho, mata o porquinho. Vai? Vai, o meu é maior, filho. Olha, eu bati no meu. O meu é maior. Toma. Mas não corre nada? O meu corre a mesma coisa que o seu, então. Todos os cavalos correm a mesma quantidade. Eu acho que não, os cavalos de corrida. Pulha, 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 pulha. Name your price. Gonna be even nice. Pulou. Quero saber do money, quero saber do dinheiro, tio. Money, give money, me money, please. Cash, cash. I have a money. Bitch. Pulho, pulho, pulho. Mano, bora fritar um pastel de flango agora. Um pastelzinho. Pastel de flango. Flango. Caraca, mano, os caras tudo burguês safado, hein? O Pachinho chegou primeiro ainda. Despacha é zica, hein? Ó. É que é despacho, né, mano? Despacho vem aqui. Vem cá, beleza. Ah, o cavalo do Eric é todo torto, olha. O bagulho tem, tem rabo branco com crista preta, não dá pra entender nada. Pega, pega, Patetinha, roupa nova. Oi, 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 oi. Eita, eita, pé. Esse é o cavalo. Ó, ó, ó. Esse é o cavalo machão? Respeita meu cavalo, fi. Essa roupinha aí? Roupinha nova, fi. Ó. Oh. Vai segurando a tila do pai, só tem que tirar esse. Olha os cavalos brigando. Respeita, filhão. Ó, é pra subir o cavalo. O cavalo do Felipe é baixinho. É rebaixado. Vem mexer comigo, não, ó. Ó, Beto Carreiro. Pô, pior que tem. Pior que tem uma. Olha o cavalo perto do Felipe, olha lá. É doido. Pior que tem uma. Tem uma fazenda que tem um burrinho, né? Uhum. É, dá pra você pegar um burrinho pra ficar passando de burrinho. O Alisson tem um burrinho. O burrinho é da hora, cara. E o bicho corre pra caramba. É, um burrinho, né? Um burrinho corre. Vamos caçar uns fora da lei? Até achar outra missão? Ou vamos... Não, vamos pegar o mapa do tesouro. Mapa do tesouro. Ó, cavalo doidão, ó. Acho que eu não posso usar. O mapa do tesouro? É. Tá deixando? Não. Será que é porque tá no bando ou não? Acho que não, nada a ver, né? Que a gente fez. Eu acho que é. Não, mas você. Eu era o líder, não era? Não lembro. Ah, era. Tá fazendo as suas missões. Ah, tem a missão do roxinho pra fazer ali. Do roxinho não, do laranja ali, ó. Laranjinha ali. Então, porra. Eu vou sair do bando rapidão. Até aparecer outra missão. Cagão, bicho podre. Agora eu consigo.
Vamos ver onde que é. Mas ele ainda não vai estar junto, porque você vai estar sozinho. Sozinho e comigo. Dá pra vocês procurar junto comigo. Só que se vocês abrirem o bagulho, não vai estar. Segue o pai. Entendeu? Vai estar a caixinha lá do tesouro, tá ligado? Segue o bonde. Só que não vai estar o tesouro lá dentro pra vocês. Os cavalos, seu pai. É, não, eu dou mais esses cavalos, só que sacanagem. Os cavalos e baixo dá pra pegar no... modo história, no né? No história. Uhum. Aqui até dá pra você domar e andar com ele, mas não vai ser seu, não tem graça. Porque dá pra você... Nossa, já tá aqui já. Aqui já é a área já, ó. Aqui já é a área? Uhum. Mano, certeza. Vai estar ali perto das pedras aqui, ó. Certeza. Será que vai estar aqui no meio das pedras, Pateta? Achei o maluco começou a tirar ninguém aqui! Mata ele, mano! Morri, velho! Caraca, do nada! O cara tá tirando ninguém do nada, mano! Tem dano da peste! Pode estar se vingar, ficou até ruim! Vendetta! O que foi? Morreu, sou assassino, já era! Será que tá em cima dessas pedras? Então, o meu mapa de tesouro que eu peguei hoje tava em cima da montanha e tipo, tinha uma pedra, tipo essa aqui assim, sabe? No topo de tudo, mano. Se não tiver por aí, deve estar aqui, ó. Tipo, aqui, pedrinha, ó. Você pegou um lugar que deu pra esconder uma caixinha, né, mano? É. Aqui não. O foda é que eu não sei a área que eu tô, mano. Tô dentro da área ou tô fora já? Tá dentro. Tá dentro. Tá tudo dentro aqui. Eita. Tá tudo dentro. Ui. Oi. Você já tá saindo, Pateta? Eu achei um cavalo aqui, ó. Pera aí. YouTube! Yuhu! Certo, você vai ver? É claro. Pera aí. Não faz de achar, não? Não. É muito grande a área? É, gigante. Tô aqui nem, ó. Acho que eu tô aqui, eu tô na beiradinha já. Não tá aqui pra onde que eu tô aqui, não? Você acha uma caixinha aí? Deixa eu ver, cadê você? Mati! Várias pedras, vários nada aqui, ó. O bicho aqui, mano, perdi ele de vista. Ah, tá aqui. Ah, mano. Logo é nível. Uma estrelinha só, sai fora. Vai ficar aí. Tipo, tem um bicho lá em cima da pedra, mas como que eu pego ele lá em cima agora? Não tem como. Beleza. Meu Deus, cara. Tá aqui, ó. Ele tá aqui em cima, ó. Lá em cima, ó. Alvis. Alvis, entra aí, né? Alvis. Ai. Ah, mentira que eu vou pegar, ó. Quem tá em cima da pedra? Ah.
Ah, rapaz, tá tirando? Meu Deus, você subiu mesmo? Olha aqui em cima. É tipo aquelas brincadeiras do Silvio Santos, só o cu me importa. Caraca, o texto chegou 3 estrelinhas. Rapaz. Já entra aí, ô Yuri. Pra onde? Você mandou pacotó. Pocotó, a gente fica na onde agora? A gente só fica nos Pocotó? Nem banho toma mais? Só fica nisso, mano? É isso. Uma banho? O que que é isso? Ô, que Eric, tenta subir aqui em cima onde eu tô e usa o olho aqui de cima. Pera aí, que eu já tá tô vendo. Tá caçando os bichos, vocês? Eu tô vendo no Yotoba aqui já, fi. Então, mas daqui de cima eu acho que você vai conseguir ver. Não, a gente tá caçando o tesouro. Tá caçando qual bicho? Tá caçando o tesouro. Não, tô caçando o tesouro. Tesouro? É, achei uma foto do tesouro, destruiu um bando ou um covil. Ah! É sério isso, Joe? O quê? Você tava dormindo? Beleza. Me respeita. Meu Deus, cara, você dormiu no chão, no quarto da minha mãe. Beleza. Parabéns! Parabéns! Travesseiro ali, meu Deus! É que pra dormir não tem lugar, né, mano? Não! Eu tô aqui. Tô vendo, acho que tá pra fazer tesouro. Eu acho que se você subir aqui em cima onde eu tô, você vai conseguir ver. Anti-RP as ideias, anti-RP. Anti-RP? É. Ele tá aqui, então no dia que ele não tá aqui, então deve tá lá. Não é não. Não é não. Essa. É verdade. O problema é dela. Ela tem um ponto. Otária, otária. Otária não, como é que ela ia descobrir se ela não tinha vídeo? É porque tem. Porque tem 3 pontos que pode tá. Todos os mapas do tesouro tem 3 lugares que ele pode tá. Achou já? Não, acho que eu vou saber, acho que é os 3. Isso, o que eu tô fazendo? Mano, você eu tô caçando. Eu tô vendo você correndo aqui, ó. Eu tô caçando o tesouro. Ô, Eric. Oi. É mais fácil subir onde eu tô aqui, ó, porque aqui tem visão de tudo. Como que é descampado, você vai conseguir enxergar daqui de cima. Cara, como você subiu aí? Ó, você vai... Cadê a pedra? Cadê a pedra? Tem uma pedrinha aqui que ela é íngreme. Essa daqui, ó. Tem umas pedras aqui do lado, você sobe nelas primeiro e depois você pula. Você já olhou em cima perto dessa árvore aqui já, não? Falei um porquinho. Caraca, bacon. Acho que é isso. Bacon pra nós. Bora. Pateta, eu acho que parece que o tesouro tá aí. Aqui em cima? É. Tem não. Tem uma pedra aqui em cima. Não, tá aí em volta aí. Ah. Deixa eu ver. É uma das possibilidades, sabe? Não, não vi nenhuma caixinha aqui não, mano. Como é que você já vai falando que o bagulho tá lá? É, parceiro, tá falando que eu roubei? Quê? Você roubou meu tesouro, Pateta. Pateta, como você subiu aí? Ó, tem essas duas pedras aqui do lado aqui, ó. Onde eu tô aqui, ó. Tem duas pedras, né? Você vai subir em cima de uma pedra e pular pra cá. Você vai subir nessa pedra aqui, ó. Nessa aqui? Na outra. Não, essa aqui não me dá. Vem a pontinha dela e tenta pular na onde eu tô aqui. Olha a altura disso. Então é na outra. Aqui tem uma pedra que é inclinada pra cá. Ah, ele vai eu segurar na bordinha. Vai entrar no GTA Online. GTA Online passando, Pocotó, irmão. Aí mesmo, ó, isso. Não foi. Ai, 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 ai. Ai de cu, raspei o cu nos cascalhos aqui. Tenta de novo. Raspei os cu nos cascalhos aqui. Eu só subi não, pra pegar. Não. Eu só subi aqui pra pegar as penas do bicho que eu matei. Nossa, eu não consigo subir. Ah, vai tomar ticru, rapá. Tu é burro? Caraca,
Cara, se até eu subir, qualquer um sobe. Tá, tem um ponto. Não é não? Uhum. Um grande ponto. Tá jogando também? Tô. Merda. A gente fez ele comprar. Merda. Acho que o Yuri não gosta muito do jogo não, hein? Ah. Então, né? Porra, não é que eu não gostei, sei. Sei lá. Não sinto vontade de jogar, sabe? Então você não gostou. Não, né? Ô, Eric, ó. Se eu gostasse, ó, se eu não gostasse, eu não estaria no meu computador. Tá ainda. Por enquanto. Vem cá. Não deu. Errei. Tô pensando se eu tiro ele pra colocar o Star Wars. Então, meu, vou baixar Star Wars. Também, logo mais. Vou baixar. Eu acho que eu vou tirar o Red Dead. Entendeu? Caralho, então agora nem eu tô conseguindo subir, mano. Tô falando, você bugou o joguinho, você bugou a física, Joe. Entendi. Não, o jogo já é bugado. Pera aí. Não tem nada não, parceiro. Não, calma, né? Tá jogando. Opa! Fechou? É claro. Na onde? Aqui em cima, aqui. Beleza, ele tentando subir no lugar e achou o bagulho. Quem que será que vem? Pau. Um de ouro? 97 pau? Olha, ganhei um 97 pau. Caraca, quanto pau? Né, delícia, né? De quanta rola? Nossa. Fazer a missãozinha que eu tenho que fazer. Quero ver se é tão difícil assim. Porque eu vi povo reclamando da missão. Ah, do submarino lá, os caras acordam. É, porque tá muito difícil. Caraca. Ah, eu quero saber se tá tão difícil. O povo tá reclamando que a missão tá difícil? É. Porra, tio, aí está fácil, nego reclama que teve atualização foi uma bosta porque é fácil, né? Né? Ai, caiu do cavalo. Aí eu vou fazer. É isso. Hã? Bônus de baú do tesouro. Essa semana, turista caçador de... Pô, filha da puta, mal educado. Ih, tem carro novo. Tem Fusca. Não. Comprei Fusca, 800 não? Conto Fusca. Ah, não. No GTA Online? Aham, comprei. É. Ah, não, tô no GTA Online. Já vou comprar. Mano, comprei por 800 conto Fusca. 800 vou comprar. Mil. Só vai. Isso? Paguei 800 mil no Fusca. Ah, você é bilionário, né, filho? Não vai mexer nem meu número. Você pode fumar? Shake árabe, safadão. Não sei. O foda é que eu tô sem controle. Ah. É doloroso teclado, jogar sem controle. Teclado, parceiro, teclado. Nossa, esse Pocotó! E é mesmo, é o BF Rio. Evil. Não, passando o carvão. Vai lá. Meu irmão, eu vou comprar ele agora. Foda-se. Eu vou comprar ele e vou tunar mano, ele. Mano, tem bastante ele... coisa, tem bastante coisa pra fazer, né? Pintura, tá rebaixada, deixar as rodas pra fora, mano, dá pra fazer muita coisa, muita coisa. Eu vou fazer tudo, vou fazer as missões agora e é isso. Vou fazer a missão virar capaz. Eu tinha 800 doletas, já deu 800 doletas no fuso. Não vai nem mexer meu número? Vai tomar no cu. Não, caralho. Deve doer, pô. Deve doer. Ai, pai. Ai, Zinho, acabei de tomar. Zinho, estranho chamar de Zinho. Ai, Eric, acabei de tomar energético com cerveja. É bom que não sente o gosto da cerveja. Querendo energético com cerveja? Cara. Energético. Não é estranho, não? Não, tu não sente o gosto da cerveja. Comer do Monster, não. Não, mas aí não faz muito sentido, né? Porque o gosto da cerveja é ruim. Então por que você bebe cerveja? Sabe?
Não sei, me pergunto isso até hoje. Então. Ouvindo isso mesmo? E eu ganhei uma estampa. A estrela da risada do outro Yuri chamando o Eric de Jim. Mas é, já. Mas é o quê? Me acostumei com isso. Mas é... já achou missão aí, Felipe? Ou você vai dormir? Caralho. Eu vou dormir. Como é que eu saio do então, meu vamos submarino fazer, mesmo? Fazer aquela missãozinha do roxinho, do laranjinho. Dos bonequinhos agora. Que ele tava dando bastante ouro, né? Uhum. Meu Deus. Por onde eu saio? Ah, lembrei. Vou fazer um bando aqui já. Uhum. Cara, faz um. Cadê meu helicóptero? Oi? Quero o helicóptero. Tá. Pô, caralho. Você vai pegar mais sorvete, cara. Quero o helicóptero. Viciado em sorvete. Fecha no botão. Cadê a Pink? Me aqui. Chama pra putaria. Posso não. Amor, o Eric tá mandando chamar pra putaria. Você não pode sair do veículo enquanto... O Eric falou pra chamar pra putaria. Que putaria? Nem aí, você vai? Você ouviu, Eric? Toma! Você ouviu? Bate você rápido. Tramão, é... tramão. Pra ser. Pra putaria, pagando aí, tá bebê. Tá errado, tá vendo? Opa, apareceu a cabaninha ali, você viu? Não, pra mim não. Apareceu uma cabaninha. Nossa, bem na minha frente aqui, ó. Peraí. Você aceitou já o convite? Já. Vamos, da hora. Bora, porra! Peraí que a Digni vai aprender a fumar na narguilha. Passa ali não. Passa. Eu achei um esconderijo, Pateta. É, então, é aqui que eu tô. Ai, carai! Ai, Eric, o monstro vai lançar a monstra de café, viado. Porra, monstro de café. Monstro de café? É. Café é bom, mano, mas monstro. Monstro de café. Caraca! Nariz não, porque... Será que isso vai te deixar acordado? É que nem a Coca-Cola lá, Coca com café? Ah, não, mas a Coca com café é horrível, mano. Parece café gelado. Eu não achei. É gostosa. É gostosa. Nossa, mano. Não, é gostosa. Ah, não, Patrícia. Não gostei, mano. Tô apertando o K pra mexer. Parece que você pegou café, colocou na latinha e colocou na geladeira, mano. Café gelado é uma bosta, mano. Ah, não. Tem kart, viado. Vou comprar. Tem, eu comprei o kartzinho também. Claro que vou comprar kart. Vou comprar tudo. É isso. Garagem da boate. Eu nem sabia que eu tinha três garagens na boate. Eu tô explodindo. Nossa, você tá explodindo tudo aí. Aqui tem muita gente, mano. Calma que o pai chegou nas costas. Ah, pai chegou, então não vai. Ah, bora. Foi o cartinho. Porra. É isso. Esse aqui que é um rifle, Felipe. Vai, meu filho, vai, morre. Morre, eu acho. Cadê? Eu vou pegar na faca o outro. Não, tá chegando uns caras aqui, meu Deus. É, então. A missão vai vir depois. Oi, tem um aqui em cima. Pronto, tá vindo uma foi. Já era, parceiro. Já era. Só saquear. Só saquear todo mundo. Só saquear. Digníssimo acabou de aprender como fumar narguilha. Oxi, não sabia não? Não, ela puxava, mas não saía fumar. Oxi. Eu puxo pra conhecer aquela rica de fumaça. Né não? Eu vou começar. Aí o câncer vem junto. É bem isso. Não vai fumar narguilha hoje não. Mas é. A narguilha hoje não. É da hora esse vídeo. Acabou aí. Tá corando a jacaré? Vamos fazer as missãozinhas pra ganhar ouro, cadê? Caralho. Deixa eu ver. Tem um aqui, ó.
partir. Pronto, meus carrinhos chegaram. Carrinho de coia rola, entendeu, meu parceiro? É isso. Achou ruim? Achou ruim? Não. Chegou de novo. Achou ruim? Vem passar um pau, parceiro. Vem passar um pau. Olha que eu vou, hein? Olha, olha. Olha que a gente vai beber, hein? Oh. Tá. Espera aí que eu vou pra passagem, não, tô indo. Não, mas é assim, é sério mesmo. Um amigo meu daqui se mudou pra São Paulo, ele é capoeirista também, entendeu? Aí a gente vai pras rodas daí. Meter a porrada em São Paulino, é isso. Nova meta. É bem que eu sou palmeirense. Comer esses paulistas de porrada. Patetinha, comprei o Fusquinha. Mano, o Fusquinha é muito lindo, cara. Eu vou comprar um Fusca, eu tenho que comprar um Fusca na vida real, parceiro. Você caiu? E eu fui no embalo. Eu fui no embalo. Quase caí. Eu fui no embalo. Porra, essa porra tem um não aqui, tem... Tem um aqui, Pateta. Bora nesse aqui mesmo. Mano, o Fusca não tem freio. Ô, louco, parceiro. O Fusquinha não tem freio. Quer mais? Que tem? You interested? Cara, primeira vez que eu tô jogando GTA agora com o figure que eu fiz no PC, tá tão bonitinho. Olha, oxi, quem é Yuri? Marcelos. Sou eu. Aparece teu bagulho no Facebook com os amigos. Quê? Solicitação de amizade. Eu te adicionei? Não, eu tô falando pra recomendado, sabe? Ah. Ah, eu não lembro. Não lembro disso, não. Você me convidou pra putaria, não foi? Foi. Só que eu coloquei restrição no meu bate-papo, daí a estrela colocou lá putaria, só que a restrição barrou o comentário dela. Eu acabei de ver aqui agora. Mas só pra você saber, a Raíssa te ouviu, tá? Maravilha. Apanhar. Isso aqui é o melhor. Cerveja acima de tudo, churrasco acima de todos. Com certeza. Tira pra cerveja, cerveja é ruim. Aí, Patetinha, motorzão pra fora. Fala tu. Eu deixei meu originalzão. Yuri, aceita meu convite, por favor. Eu vou aceitar. Por favor. Eu sei que você é feio, mas... Ah, mó cara traficante do caralho e eu sou feio. Pega aí, mó cara estuprador de criança. Não, pera. Ô, Eric, se eu for você, não dormi hoje não, hein? Por quê? Ah, aí você vai te pegar aí, sabe só? Você me chamando de sinal de putaria? Não, é. Eu vou trocar ela no banheiro e já era. Nossa, tá pertinho aqui do lado, mano. Só subir o morro aqui, cadê? É. O foda é aonde do morro, cadê? Eu vou trancar lá no banheiro, entendeu? Shhh. Não vou trancar no banheiro, sacanagem. Se bem que o banheiro só tranca por dentro. É que nem aquela novela que tinha na Globo que passava, que o cara ficava batendo na mulher com um taco de com a raquete de tênis. Meu Deus. Qual que é o nome daquela novela, amor? É isso aí, Mulheres Apaixonadas, que o cara ficava... Elimina os alvos, bora, Patetinha. O cara que parecia o Tom Hanks lá. Vou pular do cavalo já. Ó, o primeiro alvo tá aqui, ó. Caraca, quanta gente! Nossa. Mano, eu tô literalmente no cover do Pateta. Eu tô de lado, tem gente do meu lado. Caraca, tô... Eu acho que eu matei geral, Pateta. Matei um. Ah, deu pra tem cá. Um que tá fugindo, parece. Deixa eu ver, ele tá, mano, fugindo? Eu acho incrível, mano, eu nunca acerto headshot, mas sempre tiro o chapéu de alguém. Ó, um matei. Foi. Falta mais um. Eu acho que é o que tá aqui, ó. Ele tá aí. Nossa, eu vou morrer. Eu acho que ele tá fugindo. Ele tá fugindo. Caralho, pera aí. Fiquei preso. Tirei no cu. Ele caiu.
Ele se matou. Bora saquear. O que mais tem agora aqui é saque. Se bem que... Opa, tem mais um aqui. Cadê? Matei. Gente pra caramba, mano. Você é louco. Gente, pra daí vender. Mas faz sentido, mano. Velho Oeste, esse tempo não tinha televisão, o povo fazia outras coisas, né? É. Tinha gente pra caramba, alta população, sabe? Menino. Tinha televisão. Já era. Vou marcar o outro já. Alguém vai acordar sem barba amanhã. Fala pra ela tomar o sorvete dela, fica tranquilinha. Eu não tô esquecendo nada não, viu? Tô esquecendo nada não, hein? Imagina se acorda com metade da barba só. Ó, apareceu outro esconderijo ali, ó. Apareceu uma esconderijo aqui, ó. Esconderijo. É pra mim também. Bora. Boa. Tô com o congelador, por enquanto. Hoje eu fiz a Raíssa tomar chevette, Pateta. E ela tomou? Tomou, claro. Faz tempo que eu não tomo chevette. Puta, tá com neblina, Pateta. Ah, mó neblinão. Ela ficou tonta de tomar meio copo de chevette, você acredita? Não, mas... Já tomou como? Já foi? Caraca! Já foi dois. Eu fui mirar no cara, já foi, matou. Já foi três. Já foi 4. Nossa, cinco, tem muita gente pra isso. 6. 7. Tô falando, mano, eu arranco o chapéu, 8, mas. Eu arranco o chapéu, mas não dou headshot. Eu gosto de pegar o cara aqui, ó. Para-choque. Deixa eu matar esse aí, vai, Pateta. Mata os dois aí. Prazer. Para-choque, prazer. Tá vindo mais gente? Já matei. Tá vindo mais? Tão vindo mais. Pegou lá de cima, pega isso aí. Acertei o cavalo dele. Só tem esse aqui agora. Meu Deus, eu errei. Aí, Patetinha, tem que ver como é que tá uma fusquinha, Patetinha. Boladão? Tira um print. Ah, vou tirar mesmo. Calma aí, deixa eu só tirar. Vou me dar uma coisinha nele que eu não gostei. Só saquei a Pateta. 7, tá. Depois você virar o carvão. Saquear? Peraí, eu vou explodir uma carroça aqui primeiro, ó. Capu. Eu vou saquear todo mundo? Tá só pra ele comer, pra tirar o. Coisa. Quer acender outro carvão? Pega não? Vou mandar aqui no Papo Bate. Pode, mas é difícil. Você tá de olho ainda? Ô, Eric, você vai acordar sem barba e sem cabelo aí. Eu achei uma carta de tarô, Pateta. É, então, eu achei uma. A daqui acho que eu já peguei, que eu vim subindo aqui, no dia que eu tava pegando, acho que a daqui eu já devo ter pego. Ó, marquei pra nós lá pra missão. Bora. Bora. Ai, Patetinho, me veio no bate-papo. Não dá uma ligada pra ele, mano. Não, é fidelidade, né? Contando normal. Pacote, mesma coisa ainda, continua do mesmo jeito. Ah, fidelidade não é pro telefone, é pra tudo, na verdade, né? Acho que era um ano.
Aham. Uhum. Não. Acaba de chegar. Aí, Paté. Oi, faço isso. Olha como é que ficou o buchinho. Pera aí, 2 segundos. Deixa eu chegar na missão. É, deixa eu chegar na missão. Olha isso, tá com neblina e chuva, Pateta. Não é não? Cada menos de viúva, cada menos de viúva. E tá, e tá com sol. Se tudo der certo, no começo desse mês agora tem que fazer mudança. Vai se mudar? Vou mudar. Vai pra onde? Ah, não tem como te explicar, que era aqui na minha cidade, meu irmão. Ah, por aí mesmo, eu consegui mudar de estado. Não. Mas a gente tinha até plano, mano, de ir lá pro estado do Alisson um tempo atrás, mas agora não vai dar lá pra gente falar. Vim pra São Paulo. Não, meu não. Irmão, o carro tá no chão. Mas tem que estar, tá, se voar não é carro, né, parceiro? Brincadeira. Olha aí, brincadeira, tô falando na roda não, tô falando num... Você colocou a roda pra fora, aquela roda tortinha? Toda torta. Eu deixei o fusquinha originalzinho, vermelhinho, bonitinho. Nossa. O cara ficou bravo comigo, apontou na arma pra mim. Oxe, mata ele. Não, eu sou da paz. Pata, desde aquela hora correndo com o cavalo. Caralho. Ele não cansou ainda. Aí, nem sabia que eu tinha tanto carro assim nessa garagem da boate. Tio, você, por que você tá indicando esse carro, mano? É? Você é bilionário, parceiro. Você é bilionário. Só que eu pulo aqui, pulo. Oi, quase caí. Kartzinho, viado. Aí, mais rápido que o Fusca. Pô, o kartzinho é boladão. Assim, ele demora pra pegar a velocidade. Quando pega, vai embora. Deixa eu dar uma escovada no meu pocotone, né? Ih, é uma tiazinha que tá aqui, ó. E aí, mano? Vamos ver. Oh, please don't tell me you've come a Robin. Ai, pai, tá, sabe como é que ficou o Fusca? Deixou... Nossa, meu Deus, cara. Passou depois? As rodinhas tortas. Meu Deus, cara, as rodinhas. Ah, deixa eu ver a foto. Fica tudo torto. Cara, deixou a fusquinha branca. E rosa. E rosa. Eu deixei meu padrãozinho, meu vermelhinho, padrão. Ele não dorme. Todo lisinho. Tá. Miss McFarlane? Yes, Amos? The wagon. The wagon. Fala, oi Yuri, oi Pateta. Que nem criança, tá ligado? Well, actually, on point of order, it doesn't, but let's not get lost. Vai pro computador do meu irmão. Entra no Discord. Você fica achando pelo meu, mas conversando com eles. Vai até achar sem fio. Get on with the milking. Yes, Miss McFarlane. Tá com medo de quebrar? Destruidora. Imagina. Tem que fazer o quê pra tentar matar todo mundo? Vou ser sincero que eu não li a história. Eu também não. Tava vendo outra coisa. Mas eu não vi não. Ah, a gente vai recuperar alguma coisa pra ela aí. Dignidade, mano, dela. Pra falar a verdade, eu não consigo. Vasculhar para encontrar e devolver a carreta perdida dentro do limite. Por que meu cavalo tá olhando tortão agora, mano? Porque ele é torto que nem o dono, uai. Ah, mas eu não tô tão torto assim, cara. Deixa eu dar uma nova, peraí. Ah, o kart nem tem tanta modificação assim. Não, o kart não tem. Olha lá, o meu também tá olhando tortão, olha lá, ó. Olha a pateta. Ah, o meu arrumou agora. Olha isso! Quebrou o cavalo. O meu arrumou. Quebrou o cavalo. O meu tava com torcicolo só. O meu também, o meu tá com torcicolo. Olha isso! Calma, papatão, oxi, olha lá! Olha lá! Ah, o meu de novo entortou! O cavalo tá tortinho! Pior que buga, mano, você não sabe o que você faz, o cavalo fica pra um lado. É. Oxi, olha lá, o que é aquilo? O quê? Que é isso aqui?
Tô caçando aqui, você achou o quê? Nossa, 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 quase. Que cai. Isso? Quase caí. É tiro? Por que eles estão atirando em mim? É tiro. Matei geral. Ah, a carroça tá aqui, ó. Saquei, oh, saquei. Tem um cara escondido aqui, ó. Nossa, o cavalo entrou na frente, mano. Eu tiro no cavalo. Não, peraí. Mentiu. Vai morrer. Vai morrer. Vai, vai, vai. Tiro na cara. Pronto. Cadê a carroça? Você já entrou na carroça? Você já entrou na carroça também? Nossa. Ou é só de um? Acho que dá para dois, não? Vê. Não, não dá. É só de um. Vem no cavalinho, teu cavalinho ali. Ó, o cavalo torto, ó, cavalo torto. Vai entender. Bug, né? Bugu. Oxi, oxi, oxi. O cavalo bugou. Vai. Apertando pro cavalo virar, ele não vira. Delay, delay. Tem pessoas vindo. Tem. Tem um cara que já tá tendo. Nossa, já conta a gente aqui agora. Nossa. Reloading. A minha arma tá saindo preto, mano. Vou ter que limpar a arma na próxima. Partiu. Fazer missãozinha. Ai, cara. Tá subindo o submarino, é tão difícil assim. Mano, faz tempo que eu entro GTA, mano. No dia que eu entrei, o Eric saiu pra fazer alguma coisa. Quando voltou, eu já tava no cavalinho já. Né? Tá, como é que é, né? Quero ver como é que é todas as missões, então. Missão concluída. Só o delay da live, olha. Oi? Tá com quase um minuto de delay na live. Ah, eu deixei delay, só que ela tá com mais delay do que era pra tá. Aqui tá falando fazer alguma coisa aqui que tá com perda de pacote. Mas é bom, deixa o delay. Ai, caralho. Ué, dinheirinho. É, é. Ó, tem um aqui que tá. Tá vendo que tá. Fiquezinha. Ah, esse aqui. Normal. Dá pra fazer de novo? Não, tem que esperar, deixa eu ver. Esperar. É normal já. Deixa eu ver a outra missão. E pra iniciar a tela de planejamento. Porra. Tá, aqui ó. Ah, tamo aqui pertinho, Eli. Bora. Eu não. Cadê meu cavalo? Pera aí. Vai, tá no cavalo. Ah, deixa eu limpar minha arma antes de chegar lá, porque senão eu vou acabar esquecendo. Maravilha. Minha arma tá saindo de soltar até o VIP Jets. Oi. Não, mano, tem. Minha arma tá só o bagaço, cara. Olha, acho que a gente vai ter um bagulho clandestino. Ah, tem as coisas lá. Precisava de munição. Tô com 5,47 só. Precisava passar nos correios. Pronto, essa aqui. Demônio. Tá. Nossa, matei. Nossa, matei um coelho. Matou o coelho? Nossa, falando em coelho, depois tem que ir lá no meu acampamento ver o negócio lá, que eu acho que preciso levar as encomendas. Pronto. Bora, Pocotó.
As armas tá limpinha. As armas tá mais limpa do que eu. Ixi. O Bambi tá ali. Meu, quase caí. Fui deslizando no morro. Eu não achei todas as maconhas. Merda. Maconha? É, vou ter que vasculhar de novo. Ih, pocotó, pocotó. Pelo lodo aqui, papá. Porque ele tá andando na bunda. Tá fundendo a lama. Sei lá. Não, a gente nunca vai entender ele, entendeu? Pior que faz tempo que eu não vi o Alice, né? Vender aqui, deixa eu ver. Tá gelado. Tem coisa pra vender. Tem um dente pra vender e uma fivela pro cara. Eu tinha 5 e é missão diária, né? Ah, é. Precisa de mais um item pra vender. Deixa eu ver. Eu também. No próximo bagulho que a gente saquear e a gente achar, a gente vem aqui vender. Hoje tem um deitadão aqui, olha. Vou passar por cima. Toma. Desculpa, moço. Ficou vermelho aqui pra mim. Por que que você fez? Fiz nada, hoje tá louco. Bora nadar, galera! Aí eu ia pular, cara. For my nerves. Bad nerves, really bad nerves. I'm not. Tamanho dessa seringa. Tá isso na veta, fudido. Folks. Always stare, or screw you over. It's one or the other I find. Which are you? A stare, or a backstab? O cara é bom, olha. Então, quando eu fiz o personagem, eu tinha feito com os dentes todos zoadão, né? Aí teve uma missão diária que tinha que arrumar... mudar alguma coisa no carinha. Eu fui lá, arrumei meus dentes. Olha o forte retrato. Uma goddamn girl. Stole Shaky's girl. Você colocou o bagulho vermelho no seu, o meu tá azul, Pateta. Botei vermelho. Vermelho. A minha é azul, olha lá, tá vendo? Uma tá de cor e a outra tá de pano azul. Cadê? Aqui nas costas, aqui, ó. Oxi! O cavalo, Lu. Vamos para a área. Vou parar de cortar caminho, vou no caminho certo pra não... caindo nos precipícios da vida. Nos precipícios. Corre, nega, corre. Pateta, pega a arma de mira e fica de longe atirando. É bom também. Eu faço isso? Eu faço, só que tem hora que dá não sei porque. Tô estando a arma nova, daí eu fico indo pra cima com a arma nova. Tem uma interrogação ali na frente. Isso que eu tô indo lá já. Eu coloco um scope nela. É, então, eu vou colocar. Eu esqueci, no dia quando na hora que eu comprei ela, eu esqueci, mano. Não coloquei. Não sei o porquê. Mas até sei, sei porque eu não coloquei porque eu sou idiota. Queria falar isso, mas já falando já. É por aqui, pode ter que dar a volta. É, então. Corre, cavalo, corre.
puta volta. Ah, né? foi aqui nesse abismo aqui que eu caí hoje. Meu Deus. Eu caí daqui de cima. Foi um capote bonito, cara. Caraca, o falar tá cansando rápido lá, não sei porquê, mano. Chegou aí já? Cheguei. Tô chegante. Acabei de chegar. Ai! Ah. Oxê. O que tem aqui? Deixa eu ver. Aqui. Tem um café aqui, ó. Pateta. Pegou o café. Pateta tá passando um café aqui, meu Deus. Não, passa não. Ele tá feito já o café. Eu acho que deve ter alguma coisa aqui, ó. Só me segue, não. Só me segue, Patetinha. Pera aí. A interrogação tá aqui. Não tem alguma coisa aqui? Então, é pra apertar aqui, achei. Usar os olhos. Não, tem um negocinho aqui numa caixinha aqui, ó. Pega. Eu acho. Não, só peguei. Aqui tá falando pra vasculhar a área. Achei, Pateta. Achei outra caixinha aqui, peraí. Segura esse tiozinho, que eu achei outra caixinha aqui. Tirei o chapéu. Tá matando os caras enquanto eu tô pegando as coisas aqui, é isso mesmo? É. Não, o cavalo não vem? Matou geral já? Matei, você tem que procurar mais. Então, porque lá pra mim tá com interrogação, tá com interrogação pra você lá ainda? Tá, era pra seguir o rastro. Você ainda olha ele aqui já. É, tipo, eu vou voltar lá pra você que eu tô rastro. Deu um susto, já passou um tiozinho aqui, pensei que era já. Deixa os caras brigando. Opa, apareceu ali. Oxi! Meu Deus, não! Morreu? Meu Deus! Passou, corro, Pateta. Tô indo. Ai, cara. Porra. Tirei o chapéu, nem fodendo. Matei. Porra, eu chegar você mata os caras. Tem que botar o ponto de interrogação. Cara, acabei de vir de lá. Eu não achei ninguém até agora, você achou os dois. Falta dois? Então, você achou os dois, eu não achei ninguém. O que seria de mim? Sem você, Pateta. Ó. Pra cá. Não dá pra. Ah, aqui ó, pra cá. Tem um rastro aqui, ó. Sai. Tá aqui, ó. Tem um rastro aqui, ó. Tem dois, tá vendo? Eu botei pra seguir um aqui. Ó, eu vou pra cima aqui e você vai pra esse outro lado, tá? Esse aqui é do alvo. Opa, achei aqui, achei aqui em cima. Mata aí.
Ele tava mijando, cagando, não sei, tava baixado, fazendo alguma coisa. O que foi? Cadê o outro rastro? Já achou o outro, não, né? Tô seguindo aqui. Perdi o rastro. Ali. Achei, achei. Achou? Foi. É só roubar todo mundo agora aqui, né? Ó, eu marquei o acampamento pra gente ir no acampamento lá. Tá longe pra caralho. Eu vou ter uma jaguatirica ali atrás, Pateta. Você é doido das jaguatiricas, mano? Eu sou ruim de tiro. Quando elas vêm, eu fico apavorado. Eu nunca consigo acertar de primeira, mano. Acertei dois tirão nela. Deixa eu ver se eu acho ela aqui. Ela já sumiu. Tem flash terror pra gente lavar. Então, já sumiu. Olhei no mapa mesmo. Bora. Deixa eu ver onde que dá pra gente pegar o flash terror. Então, flash terror pra cá. Mano, não, pera aí, Pateta. Vem aqui. Cadê? Olha isso. Tô chegando aí, peraí. Caralho, peraí. Só tem mato aqui. Olha isso. Ah, penca. Médico aí, né? Cadê o Simba? Cadê o Simba agora? Cadê o Simba? Tem que apresentar o Simba aqui. Olha. O que acontece se eu pular em cima da cachoeira e pular na água? Você morre. Será que a água me leva? Você morre. Ó, vou marcar o Fresh Travel pra nós aqui, ó. Tá. Daí a gente vai ter... No caminho. Não tem nenhum... Correio, não? Ah, tem uma cidade do lado do acampamento. Então demorou. O acampamento, ele tá em... Lemon... Ah, não sei falar isso, mano. Lemon... Lemonei. É, isso aí. Cara, eu não sei falar português direito, cara. Vou poder falar esses negócios estranhos. Você marcou o Flash Thermo? Marquei. Bora. Simbora, cambada! Meu cavalo era pra ser preto, não era? O seu? É. Tá marronzinho. Vou tirar no estábulo, vou fazer o bagulho lá de... Cuidado do cavalo. Pateta, vê seus benefícios. Vê se eu senti nela de cavalo e de sela. Mas você ganhou também, que eu tenho. Que é o quê? Tipo um desconto, eu acho. Pera aí, deixa eu ver aqui. Benefício. Não tem um cupom de... Não, eu tenho um cupom pra mudança de aparência, uma mudança de honra e 1000 de experiência de caça. É. O mesmo que eu tenho, ó. Eu tenho um bagulho de aparência, né? Aprimoramento de carta. Um bagulho de traje. 50%, 30% em celas. Então, eu tinha uma cela seletiva. Eu tinha alguma coisa. Tinha até 200 conto. Eu tinha alguma coisa assim do tipo, de alguma coisa, mas eu gastei. Eu tinha um monte de tiquezinho lá. Deve ter gasto. Corre, cavalinho. Não faz assim, só pula. Puxa.
É Lemonade, ah, né? Ah, não, aqui ó, vai pro acampamento já. Tem um do acampamento aqui ó. Vai pro acampamento? É. Partiu. Eu sou lerdão também, mano. Pelo amor de Deus, já tem um bagulho de acampamento já. Vou pegar o bagulho do acampamento aqui mesmo. Deixa eu ver como é que tá aqui as coisas. Ah, acho que a gente vai ter que roubar material. É. Vai ter que roubar material pra produção. Roubar carroça? Roubar carroça. Aí. Tudo torto. Acabei de passar umas penas pra ele. Bota pra iniciar pra nós roubar material. Pera aí, deixa eu cozinhar a carne aqui. Ih, eu já botei. Cadê o pocotó? Vou dar uma escovada nesse cavalo primeiro. Oh, meu Deus. Cara, não tem que escovar o cavalo. Ah, tá com a arma na mão. Olha. Saiu nem pó do cavalo, mano. Saiu um terreno inteiro. Deixa eu ver, eu acho que o meu precisa também disso. Opa, material pra ele produzir mais coisa pra nós vender depois. Já chegou aí já? Tô cortando caminho. Bora lá, bora lá, bora lá. Balinha pra nós tomar. Cheguei. Aí agora aqui eu vou na. Cestou. Vou devagarzinho aqui, ó. Olha o viadinho. A outra vez que eu fiz isso aqui, eu fiz no modo Stephanie. Eu matei os caras tudinho no arco. Caralho. O arco. Vem, tio. Tem mais um só. Eu não vi não. Meu Deus, não se mexe não, maluco. Tinha um cara querendo fugir já com a nossa carne aqui já. Eu já matei ele aí, cara. Oxi. Não tem certeza. Caraca, você tá atirando? Você pegou esse pacote aí? Vou pegar esse aqui. Nossa, tem gente atrás de mim tirando. Deixa eu botar no cavalo isso aqui. Ó. Matei atropelado. Pronto. Eita porra, tem alguém atirando. Tem alguém me atirando e eu vou ter que comprar munição na próxima. Nossa, os caras aqui. Compra no catálogo e pega no acampamento. Ah, é verdade, né? Oi. Mais um aqui. Pode catar. Saquear o povo primeiro? Já tô levando já. Vou. Saco de cimento aqui. Eu vou saquear pra ver se eu pego alguma coisa pra vender lá pro. Pra fazer a missão, cara, eu vou porque tá vendo gente pra caralho. Cadê meu capaz, cara? Tem um cara aqui. Vamos acabar, bora. Cavalo, bora. Shhh.
Vou pra trás, vambora. Nossa! Vambora. Já entregou. Subi, level 25. Level 25. Eu acho que eu tô no 26, mano. Se eu não tiver errado. Nada. Eu gosto de perturbar vocês só. Não. Tomate. Se vira com essa carga aí, tó. Well done. Pronto. Ah, nível de mercador subiu pra 2. Aí sim. Ganhei mais uma moedinha azul. Aquela azulzinha. Eu tenho 4 moedinhas daquela. É, então, deu 4 agora. É porque acho que você fez a missão comigo, tá? Me arrepio. Tava fazendo comigo a missão. Bora de novo, bora de novo. Coloca de novo. Deixa eu ver se tem ainda mais. É porque isso aqui enche rápido, deixa eu ver. É, acho o bagulho. Tem mais uma. O de produção tá cheia. Tá cheio? Tá. Tem pra entregar. Bora entregar então. Tem pra entregar. Vai dar pouquinho, mas. Tem alguma coisa já. Não, tenta entregar não então. Já deixa foi. De produzir mais. Já botei. Meu Deus. Vai dar $60. Well done, Crips. You're amazing. Why, thank you. Now it's over to you. Tem que guardar dinheiro pra comprar a carroça depois, quando liberar. Tô dentro do seu cavalo, Pateta. Meu cavalo é outro nível, Pateta. Já foi, já marcou? Ah, marcou. Tá aqui. Bora. Agora que o pai tá armado atrás, escoltando o seu cozinho. Então, a outra vez que eu entreguei isso aqui, ninguém veio atrás, não teve nem NPC. Foi só eu mesmo e o cavalinho aqui na estrada. É. Ninguém ia mexer na minha marmita não, entendeu? Como é que é? Nada. Bora, cavalinho. Bora, cavalinho. O teu cavalo, vai, cavalo. Eita porra. Olha o tiro. Tem uns gururugu ali. Uns peiquinhos. Tá. Tô cortando caminho, mas acho que não é muito bom cortar caminho de carroça, né? De carroça, cara. Vai dar merda, vai dar merda. É porque ele não vai dar pra passar não, então eu vou aqui mesmo. Imagina, eu tô aqui no trilho do trem, o trem tá vindo? Já pensou, falei isso não. Tá vermelhinho ali atrás. Tem NPC. Vermelho. Nossa! Eita porra, tem um atrás de mim aqui atirando. Eita porra! Estão atirando tudo em mim. Antes em Você tudo. Minha mira tá como? Antes em tudo que em mim. Sobe, bora, cavalo. Só vi o tiro passando aqui. Bora, cavalo. Arreia! Só os traçantes passando aí, né, Pateta? Nossa, só vi a linhazinha branca. Sou flim! Na época do quartel, quando a gente foi pro acampamento. Você disse. Meu Deus! O que você fez no cara? Você matou o cara! Eu não fiz nada! Aqui eu tô com pegar carga.
Puxa, o cavalo tá aqui. Então, mas ele quebrou a carroça. Nossa, o cavalo sumiu. Ele tá aqui, ó, correndo ali, ó, filha da mãe. Manda ver quem chegou, cara. Então, como eu tava dizendo, né, o quartel quando a gente foi pro acampamento, aí eles foram mostrar pra nós como que funcionava as balas traçantes, só que tinha que ser de noite, né? Rapaz, só via, parecia Star Wars, só via uns pontinhos vermelhos assim, as linhas vermelhas no céu. Caraca. Maneirão. Foi? Já foi, já. Ah, tem correio aqui, ó. Vamos fazer essa missão aqui do correio. Deixa eu pegar munição primeiro. Eu acho que eu devo ter, né? Já comprada. Olha, eu ganhei flecha envenenada. Ah, eu tenho 7 flechas envenenadas. Deixa eu sair pra fora pra ver como é que tô de munição, velho. Ganhei uma fonte de tesouro, Pateta. Ganhou? Ganhei. Por subir de nível. Deixa eu ver se tem algum mapa. Eu vou atrás desse mapa. É, eu não tenho mapa mais, mas o mapa já... Para comigo. Sim. Vai no mapa ou vai na missão? No mapa primeiro? Vamos lá primeiro pra gente fazer a missão. Demorou. Daqui a pouco eu vou sair já. Daqui a pouco minha mãe vai chegar em casa. Cadê meu cavalo? Cadê meu cavalinho? Ó o manco. Hoje minha mãe me acordou às 7 horas da manhã, cara. Vim levar ela lá no trabalho dela de carro. Tá certo ela. Vou ter que sair do bando. Ah, é, tem isso ainda. What are you doing this for? Mas imagina, se acordar já tem que dirigir já. Eu tava como? Tava dormindo. Tava dormindinho. Só que na hora que eu tava com o maior sono. Aí quando entrei no carro passou o sono. Ainda bem, né? Porque. Se liga pro sono. Complicado. Nossa, é longe pra caralho, Pateta. É longe pro Cocotó. É muito longe? Sobe. Ô, Pateta, ó. Vamos trocar de cavalo. Olha a resistência dele. Ele fica apertando o G nele. Ai! Nossa, eu te peguei sem querer. Solta, pô! Soltei. Sai. Não. Me solta, cara. Deixa eu ver o chapéu aqui. Deu bom meu chapéu. Meu Deus, testemunha de furto, oxi. Ah, você tá meio furto. Bora. Ih. Ô seu cavalo tortão. Para, me deu que você roubou meu cavalo. É. Nossa, Pateta. Mano. Mano, pra mim você voou longe, cara. Mano, eu voei, cara. Pra mim você voou longe, mano. Nossa, eu não consigo alimentar ele nada. Se bem que ele tá vivo. Não foi nada. É o corói. Eu já tô pensando que falta o cavalo já, mano. Tá com quanto de dinheiro? 600. A mesma coisa aqui, ó. Dá pra comprar o cavalo de boa, Pateta. É, então. E uma cela boa ainda. Pensando em pegar esse cavalo gordão. Que nem o meu? Aham. Uhum. Fica apertando o G nele, Pateta. Ele só é mais lento, mas só que a resistência dele. Ah, mas também desse tamanho, se não fosse resistente também, né? Olha como que a barrinha dele desce. Esse aqui só é mais rápido, ó, tá vendo?
É que seu cavalo ele tem força, mano. Mas aqui, aqui, ó, lá, eu já tenho que parar já porque ele tá morrendo. E como que tá o bagulho aí, Pateta? De estamina dele. Você tirou eu? É, meu rapaz, eu tinha tirado. Mas tá bom, o cavalinho tá bom, mano. Fora se você apertar o G, eu aperto o G nele, o enche pra caramba, sabe? Aham. Uhum. Ah, o meu até que ele vai, mano. O meu, tipo, ele cansa rápido, mas também... Ele é rápido pra caramba. É porque depende do cavalo, né? Aí tem um vínculo com o cavalo ainda, né? É. Tem cavalo que é mais rápido, mas só que ele cansa mais rápido. O meu é grandão, mas só que ele tem resistência. Entendeu? Mas de cavalo. De pocotó em pocotó. Tá da frente, tio. Quase fui. Quase dei de cara na traseira do outro cavalo. Uhum. Bora, Pocotó, bora, Pocotó. Bora. Ihá! Mano, aqui é cheio de morro aqui, dá até medo de cortar caminho. Ah, mano, eu sou sortudo, eu caio direto. Vários capotes, quando eu não caio no morro, eu caio porque bato em alguma coisa. Pra dar pra ele mais. Um tônico maneirão. Tô te esperando aqui. Chegou já? Não. E teu tônico, dá um tônico pra ele. Bora, cavalo. Injetei o bagulho no cu dele, bora. Eu até tinha, mano, os tônicos, os bagulho maneirão pra dar pro cavalo, pra ficar fortão, mas. Acabou de tanto dar pro cavalo. É pro meu cavalo tá do tamanho do seu, de tanto que ele tomou a injeção, mano. Tô de heroína, mano. Ó, ó, falei, ó. Cai. Quase caí. Nossa, tinha um cara aqui na curva, mano. Acertou o cara. Você tá louco, filho da puta? Engraçado. Tá porra. Já pegou seu chapéu aí, só porque você é babaca. Vou baixar essa hora. Eu vou ver se eu deixo baixando hoje de noite, quando eu for dormir. Vou tirar headset. Vai na frente! Cadê, ó? Programa... Tem aqui, ó. Ai, deu remédio pro cavalo, o cavalo tá daquele jeito, ó. O meu também. Acabou agora o remédio. Vão ter esses remédios sempre, mano. Uhum. Eu comprei uns reanimadores pra cavalo. Eu tenho que ir no estábulo pra comprar feno. Tá pra bastante, porque é bom. Porque o feno é, acho que o feno é o que enche mais, né? É. É. Cadê o bichão? E é barato. Aham. Poxa, subiu. Não era essa estrada aqui não, essa daqui. Porra, eu super desço. É essa daqui, ó. Aí você sobe, eu vou atrás e você desce. Tá falando que esse bug é longe. É bom que o Pocotó fica como? Boladão. Olha vem aqui, mano. Tem uma indústria aqui embaixo, né? Como que é as árvores aqui, Pateta? Tudo cortadinho. Uhum. É o Amazonas, né?
Né? Cadê? Biblioteca. Daqui a pouco aparece a Naya aqui só. Sabe, mano. Ela tava em São Paulo aí, vi. Meu Deus. Fica pro tom do saco, tá vendo? Caralho, tem que instalar a Ourim, velho. Tá, vai tomar no. Tá. Origem. Nem lembro minha conta dessa porra. Também nem, não. Nem tem? Tem, eu lembro que eu tenho ganho The Sims e o. Mano, o foda do The Sims é que você tem que ficar baixando depois os mods toda vez, DLC. Mano. É, DLC. Como baixar o pacote junto, tá? É, então, mas é caro pra caralho. Nada, tá, R$50. Então, mas aí que tá, mas não são todas as DLC, porque todas as DLC. Não, fechadão. Mano, você lembra quanto que era o valor que dava todas as DLC lá, amor? Sentiu? Todas as DLC do The Sims, quanto que dava? Tava mais de 1.000, parceiro. Então, mas é aqui, Patete. Muita gente pegou, cara. Eu não peguei que eu não sou fã. Ah, não, sim, só que aí toda vez sai coisa nova, aí você tem que comprar. Ah, cara, nova, é. Aí você tem que ficar comprando. Aí faz na Dignitma. A Dignitma tem o original. Por aqui, Patete. Desbloquei bem na caixa. Ah, não, esse é o Sandy que é, me segue. Esse é o Sandy que é. Cadê você? Aqui, ó, pra baixo. Pela beirada da pedra aqui, ó. Ele vai estar embaixo da cachoeira. Pode ou não tá aí, né? É, então, quando eu peguei hoje, tava aqui. Ai, cara, eu não ia andar de cima. faz o olho aí, que vai estar embaixo da cachoeira, não andar de cima aqui. Daqui? Não dá, né? Acho que dá pra subir, ó. Não tem nada aqui, não. Não, aqui, ó. Eu caí! Eu caí, não. É por aqui, ó. Eu peguei hoje. Ih, não tem aqui. Tá. Tem coisa mais em cima, será? Deixa eu ver. Não. Faz o olho aí pra ver se tem. Nada? Não tem. Caraca, hoje eu peguei aqui. Ai! Que susto, quase fui. Tô morrendo, né? Tá lá em cima da cachoeira. Tem que ter um lugar pra aqui, ó. Tem que levar pra cachoeira, tem fora já, aqui tá fora? Ah, tem uma caverna ali, ó. Deixa eu ver essa caverna. Uma caverna? Cadê? Eu acho uma caverna, deixa eu ver. Não, tem não. Esquece. É pequenininha, né, caverna não. Desce. Ninguém mandou passar aqui agora, tio. Lugar errado, hora errada. Com as pessoas erradas. Né? Com o passeio errado. Com certeza. Tá usando o olhinho pra ver alguma coisa? Aham. Uhum. Aqui, ó. O meu tava ali, mano. O meu quando eu usei e peguei hoje. Eu não tenho nada aqui não. Tá dando. Nossa, tá do outro lado da cachoeira. Com medo de cair. Tem que chamar o tio Tube. Pera aí. Tem nada aqui. Vai na. Ai, quase de novo. Vai na beirada aqui assim, ó, do lugar alto e dá uma olhada na visão. Não, tô escorregando. Eu também.
Ai, caraca. Pega nas nossas plantinhas aqui, sabe? Nada. Caraca, mano. Ai, acho que opa, tem uns bichos aqui já. Deixa eu pegar uns bichos ali. Ah, uma estrela eu não quero. De uma estrela não, não vale a pena. Ah, tem uma pedra ali. Será que você... vai estar dentro? Aqui já tá fora já. Aqui tá fora? Uhum. Ah, então não vai estar ali, né? Ó, tem um sapo correndo aqui. Já peguei. Tô. Cadê? Mortal Kombat? Parece que eu comprei a toda. Não tá calmo ainda. Acho que é o 11, é, Mortal Kombat 11, ó. Que horror. Quer que eu baixo? Não. O fatais do Mortal Kombat 11. Não, acho que eu achei, Pateta. Achou? Não, é um peixe aqui. Matei um urso. Urso. Olha o tamanho desse, olha o tamanho desse peixe, caraca. É que eu já vejo. Só vou ali pegar o urso que eu matei. Ah, aqui nessas pedras não vai estar porque tá longe também. Caraca, tô sem energia, mano, preciso comer. Eu ia comer esse urso. O peixe caiu na água. Já era. Mas você pescou o peixe ou você... Eu achei ele aqui. Já era, perdi o peixe. A correnteza levou. Você achou já o negócio, não, né? Não. YouTube, né? Aqui a gente tá dentro ou tá fora? Tá fora. Aí, tá fora? Uhum. Deixa eu ver o YouTube. Peguei. Ó, é, pra mim. Vai, derramou tudo aqui. Aqui, ó. Saiu tudo na banheira também. Nossa, assustou mais do que. Ai, feio. Penhasco. Aqui é pedra. Nossa, o gato tá manipulando, não dá pra ver nada, mano. Você já viu embaixo da cachoeira? Pera aí. Eu acho que não. Caraca, a ponte tá me levando. Foi. Marquei porque aqui eu respiro. Só que eu fico errando, né? Eu coloquei pra poder passar o respiro pra comer. Não, dá. Só tirar o bolinho de dentro disso. Mano, pior que quando eu uso o olho com a neblina, eu não enxergo nada. Tem metade do dado marco já. E a chocolate branco fazer uma vez só. Embaixo da cachoeira não tem nada aparentemente. Só eu caindo mesmo. Hum?
Não, vou fazer uma localização aqui que é mó difícil o bagulho. Não, o problema é que é a neblina agora que apareceu. Um doce que subiu o morrinho. Nossa. Aí foi, subi. Ó, aqui não tá. Eu voltei onde a gente tava com o cavalo. Não, é pro outro lado, o cara mostrou aqui. Pode estar, né? Um dos locais, né? É. Mata com ele. Porque o meu não pode estar um lugar simples, cara. Fala, tio Bruno. Valeu, tio Bruno. Tamo junto. Não. Tô gringo. Caraca. Aqui onde eu tô, tô dentro ou tô fora, ué? Deixa eu ver. Tá dentro. Bem na pontinha. Pedra aqui mesmo. Morri! Não! Não! Nossa, isso na casa do chapéu, cara. Comprei um lança pra baforar com ela em cima da minha mão. É. O que foi? A música, cara. Música educativa, oxi. Deixa eu ver as outras localizações aqui, meu Deus. Que hoje quando eu peguei ali mesmo embaixo da cachoeira. Ai, caralho, assim. E pior que pra mim não tem nada piscando de caixinha, nada, mano. Ah, pelo menos vai piscar alguma caixinha pra mim. Cachoeira já foi, não tá. Eu acima também não. Mano, será que a parte de cima da cachoeira, lá em cima, no topo dela, é dentro ou é fora? Eu não sei, eu tô lá no...
Eu vou dar a volta, eu vou estar subindo no topo da... Nossa. Mano, olha um pano pra passar meu braço aqui, mano, por favor. Tá. Já um melito de abacaxi no meu braço. Meu tá. Deus. Ai, peraí. Só. Ó, tô na volta, vai por cima da cachoeira. Ai, caralho. Ó, onde eu tô aqui, dentro ou fora? Tá dentro. Beleza, aqui em cima tem um lugarzinho que dá pra esconder. Tem que achar o tesouro por Eric. Isso aqui tá difícil, hein? Achei, eu acho, hein? Porra. Se achou, eu vou descer a cachoeira que nem no pica-pau. Achei. Vou descer a cachoeira que nem no pica-pau. Fica olhando pra cachoeira. Nossa, bem do meu lado aqui, ó. Onde eu tô aqui, ó. Uhum. Tá vendo aqui, ó? O bagulho aqui atrás de mim aqui, ó. Eu vou aí, vou ver se tem alguma coisa aqui na caixinha. Achei sem ver o vídeo, hein, Pateta. Ó, a correnteza puxando. Meu Deus. Cara, olha a altura disso. Nossa, tem um corpo aqui, cara. Nossa, 120 de dinheiro. Tem um preso aqui, ó. Uma pessoa que tá com os dois pés algemados, roupa de presidiário. Hein? Acho, é uma caixinha. Vai ter uma coisa na caixinha pra mim. Porra, não tem nada na caixinha pra mim. Vamos descer da caixinha que nem o pica-pau. Não, pera aí, vem aqui. Pera aí, aí ó. Dá pra andar? Pera aí. Dá. Como que faz? Vem do lado. Vem do outro lado aqui, do outro lado. Do meu outro lado. Do meu lado esquerdo. Pera aí. Devagarzinho. Não dá opção. Deixa eu ver. Não, deixa eu sair aqui. Vê se aparece o Wii aqui pra você, não, acho que eu tô aqui. Vê se aparece o Wii. Apareceu. Aí, ó. Caraca! Era pra aparecer aqui, né? Outra. Vai ficar sentadinho aqui. Solidão! E aí, Pateta, vamos descer aqui nem no pica-pau? Tem um peixe ali, ó, morto, tá vendo? Aonde? Na cachoeira, vira a ponta ali, ó. Aqui, ó. Tem outro ali, ó. Aqui, ó. Nossa! Não precisa nem pescar, mano, é? Tem um passaralho ali, ó. Aí, ó. Olha o que eu trouxe pra você. Olha o tamanho desse peixe. Tem um passaralho ali, ó. Ó, joguei o peixe. Pô, me caindo. Vamos querer picar pau? Vamos. Pera aí aqui. Olha, o que é isso aqui? Onde? Ah, tá, é um peixe aqui. Tá vendo aí o peixe? Vamos ver só do que tem aqui, ó, primeiro. Parece que tem um bagulho protegendo ali, ó. Vamos nadando. Ih, a correnteza não deixa, cara. Parece que tem um negocinho ali, mano. Acho que é o bagulho do trem, né? Aí, ó. Não sei como que tava piscando aqui, ó. Nossa, não tem energia nenhuma. Também. Será que eu consigo comer? Consigo. Deixa eu ver se tem bagulho de energia. Só a chuva que vai cair, Pateta. Olha. Ah, bagulho do trem tem ali, ó. Vamos pica-pau, vem cá. Qual é? Vira água. Para. Vou parar de nadar, vou deixar a correnteza me levar. Ah, não vai. Vai devagarzinho. É que aqui dá pé. É. Olha eu correndo embaixo d'água.
Tava correndo embaixo d'água. Uhum. Eu tava nadando até agora. Caraca. Pô, pica, gente, pica a pava. Só quem é velho vai lembrar. Cadê os carinhos lá? Ah! Ai, que medo, cara! Ô, boy! Cadê os caras? Ah! Mano do céu! Nossa, eu caí na pedra! Ai, cara, do pica-pau era mais engraçado. Do pica-pau era mais engraçado. E todo mundo sobrevivia, né? Pera aí, rapidão. Só que agradecer o pessoal que acompanhou a live até agora. Tamo junto. É você aí. Até a próxima, pessoal.